Calma, gente! Eu não sou a Ludmilla! Eu não sou a Ludmilla! O que vocês querem de mim? Uma tudo! Tanto. Tudo? Tudo! Isso, garoto! Pelo amor de Deus! E meus amores, vocês devem estar se perguntando onde estou, onde estarei, o que estou fazendo nesse momento. Popline! Hoje fazendo toda a cobertura aqui do Numanais. Então, canta a música da Lud pra gente! Você veio de onde? Simpatia, você é de onde? Cabo Frio. Cabo Frio! Você prefere no Manice ou no Manice? No Manice. No Manice! Ah, calma, sem confusão, hein? Sem confusão. Pelo amor de Deus, calma, sem confusão. Vocês vieram de onde? Aqui do Rio mesmo. Mentira, e você? Eu for roxo. Comprou ingresso quando? No cambista. Do nada o garoto aqui, peraí, o quê? No cambista. No cambista, bem sincero, e se não conseguir entrar? Ah, minha filha, a gente faz a chuca lá e dá um... Que ódio! Você é a cara da mãe da Ludmilla, ai, gente! Ele é a descobriu! É a mãe da Ludmilla! Ficou sem palavras? Mulher, pelo amor de Deus, por que você é assim?